ligeira? Fofadinha à noite. É uma boa ideia, tem isso também. Voltar, só daí. Eu venho junto com você. Você é animal, nós já era animado. Se eu estiver aqui. Não. Você é o Juninho? Rapaz, olha o que ele fez. Parabéns, Juninho. Essa, parabéns, hein? Essa aí é. É. 4x4, né? Ah, então não, alguém tem que estar na frente aqui, vai ser um pouco mais.